E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo para vocês aqui no canal. Muita gente me pergunta durante o ano inteiro, quando eu boto as estatísticas do BG Stat, todo mundo quer saber os jogos que eu mais joguei, né? Quanto tempo você jogou, se eu meço por hora jogada ou por partida jogada. Então eu vou fazer esse vídeo esse ano, acho que é a primeira vez que eu faço esse vídeo, que é sobre os jogos mais jogados. Antigamente eu mostrava as estatísticas do BG Stats para a galera no Instagram, só que agora eu resolvi fazer um vídeo para poder explicar o porquê desses jogos terem sido os mais jogados, né? Porque a galera às vezes vê o meu top 10, meus jogos preferidos do ano, e eles não são os mais jogados. Mas por quê? Porque tem um monte de condicionante. Tem jogo que o setup demora, que uma partida demora mais, não dá para você jogar toda hora. Tem jogo que é mais rápido, que encaixa mais vezes na mesa. Então a gente vai fazer esse vídeo para o pessoal começar a entender isso. Nem sempre os melhores jogos do ano são os que você jogou mais vezes por causa de oportunidade. Então o vídeo de hoje é sobre os jogos mais jogados em 2022. Mas antes do vídeo eu quero falar o seguinte: essa é a última semana para você poder participar do Natal Solidário do Aftermath. Na descrição do vídeo tem um link para você poder doar para a instituição Lar Maria de Lourdes, que fica aqui em Jacarepaguá, no Rio de Janeiro. É um lar que cuida de crianças com necessidades especiais. Já doei para eles no ano passado, estamos doando esse ano. E qual é a diferença de você doar pelo Fabrício ou doar direto para eles? A gente vai fazer um sorteio no final do ano de dois vouchers de R$ 500 para quem participar, né, do Natal Solidário e trocar a grana que você doou pelos tickets do Aftermath. Então, quanto mais você doar, mais tickets você vai ter nesse sorteio, né? Para cada R$ 10 que você doar, é um ticket que você vai ganhar no sorteio no final do mês. Então, se você puder doar e bacana, você vai ganhar, você aumenta a sua sorte para participar desses dois cupons, que você vai poder trocar esse cupom de R$ 500 em qualquer patrocinador do canal: a Távola Games, a Turnos e a Gorila 3D. Então vai na descrição do vídeo, conhece esse projeto bacana e fortalece esse final de ano da criançada. Se você quiser apoiar nossa criação de conteúdo e participar de sorteios mensais aqui no canal, temos um plano de apoio no PicPay. Você pode ir lá procurar por AftermathBG, escolher qualquer um dos três planos que já está ajudando a gente. Assim que eu receber a notificação que você entrou no grupo do Aftermath no PicPay, eu te coloco no WhatsApp do canal. Seu nome já vai estar na planilha para você participar de quatro sorteios mensais que eu faço todos os meses aqui. Bolsa da Turnos, cupom de desconto na Távola Games e cupom de desconto na Gorila 3D. Então, fortalece o Aftermath no PicPay, que eu te fortaleço com o cupom. E eu quero agradecer aos nossos patrocinadores regulares: a Távola Games, essa loja online irada, onde você vai poder comprar o seu jogo com tranquilidade, e a Márcia vai embrulhar com todo o carinho do mundo e despachar para todo o Brasil. A Turnos, que tem três bolsas com tamanhos diferentes para caber sua coleção, para você transportar com tranquilidade, sem passar perrengue durante a viagem. E lembrando que uma dessas bolsas eu sorteio todo mês para quem é apoiador do canal. E a Gorila 3D, essa empresa que está sempre na vanguarda, na inovação, procurando componentes irados para deixar seu jogo bonitão, bacanudo, em cima da mesa. Agora está com os adesivos bacanérrimos para botar os seus meeple feio, bonitão. Tem um monte de jogo que é feio por aí que tem os meeple feio, boladão. Tu vai botar o adesivo, vai ficar irado. Na descrição do vídeo tem o link para todos eles. Vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. E se você é novo por aqui, já se inscreva no canal, dá aquele joinha da confiança. Partiu os jogos mais jogados de 2022. Para começar essa lista, eu vou falar do Jamaica. O Jamaica foi três vezes para a mesa esse ano e foi em volta de 3 horas e 20, 3 horas e meia de tempo de jogo nesse total de três partidas, ou seja, um pouco mais de 1 hora para cada uma. E por que que ele brilhou? Eu fiquei muito próximo de uma galera que era louca para jogar Jamaica e nunca tinha jogado porque não tinha o jogo. Quando eu falei que eu tinha o jogo, eu peguei aqui, botei na mesa, foi só sucesso. Eu tenho a versão gringa, muito antes da Galápagos ter trazido para o Brasil. Então a gente jogou bastante, porque a galera curtia, bacana. Joguei em evento, né? Ele é um jogo de fácil setup. Ele pode demorar um pouquinho, dependendo da sequência das cartas, do rolamento de dados e tal. Mas ele faz muito sucesso por causa disso. Ele é um jogo muito bonito, um dos jogos mais bonitos que eu já joguei. Dou a dica aqui para você: se você ainda não viu, lá no Jamaica, quando você encaixa as cartinhas, você faz uma vista panorâmica de tudo que está acontecendo. É bem irado. Mas o Jamaica brilhou nisso aí.
Esse ano ele me surpreendeu até em estar entre os mais jogados, mas por causa disso, porque eu me aproximei de uma galera que gosta muito dele, então sempre que pôde a gente botou na mesa para jogar. O próximo da lista é Clank. Outro jogo que me surpreendeu em ser o mais jogado em 2022, porque já é um jogo que já está mais tempo no mercado, já joguei bastante lá atrás, e ele se destacou esse ano, por quê? Ele tem no acervo da Estante 42, que é a loja que eu frequento, e ele acabou sendo aquele joguinho que, pô, tá de bobeirinha? Ah, vamos jogar um Clank. Eu joguei umas duas vezes lá e depois joguei uma vez com uma galera de fora. Eu tenho um total, deixa eu ver aqui no BG Stats. O Clank, ele foi pra mesa três vezes e mais de quatro horas no total, né? De jogatina. E foi por causa disso, foi mais pela nostalgia. E também porque a gente queria jogar o Clank com a expansão Submersos. E eu esqueci ela aqui em cima do armário, ela tá ali. Ou seja, eu joguei três partidas de Clank e esqueci de botar a expansão. Joguei o Clank Nutella, né? O Clank Core, o básico ali, o Vanilla, na verdade, né? Então agora eu tenho que tomar vergonha na cara, pegar a expansão ali pra ver se eu jogo em 2023 o Clank com a expansão Submersos. Podia ter aproveitado e ter feito isso. O próximo jogo da lista é o Hansa Teutônica. Outro jogo que me surpreendeu, né? Porque ele foi lançamento ano passado pela Galápagos. E esse ano ele brilhou porque muita gente que não jogou ano passado descobriu o jogo esse ano. E como muita gente descobriu os euros secos, né? Que o Hansa Teutônica ele entra nesse de euro seco. É fazer isso e acabou. Aquela elegância, né? Você não tem 500 opções de coisa pra fazer. É fazer isso, isso, isso e acabou. Seco. Não tem muito pra onde fugir. Então ele brilhou entre grandes jogadores. O pessoal que gostava de jogar jogo pesado gostou muito do Hansa Teutônica. E ele acabou sendo aquele jogo. Pô, vamos jogar aquele jogo que a gente não jogou ano passado. Vamos pegar esse Hansa Teutônica aqui. O setup é praticamente rápido. Um tabuleiro, divide as peças pra cada um. Tabuleiro individual pra cada um. As regras diretas, bem rápidas de explicar, e o que você pode fazer por turno é limitado ao seu tabuleiro. Você vai falando, se você vai aumentando aqui para poder fazer mais ações e por aí vai. Então ele funciona muito rápido, entre os jogos pesados, assim dizendo, ele é o que vai mais rápido, ele é o que se desenvolve mais rápido, e ele brilhou esse ano por causa disso. Por exemplo, o Henrique da Fiel nunca tinha jogado o Hansa Teutônica. Quando eu mostrei para ele no início do ano, ele pirou. Aí ele falou, porra, a gente tem que jogar esse jogo mais vezes e tal. Eu tenho a Big Box com a expansão, a gente foi testando várias coisas e funcionou perfeitamente bem. Então o Hansa, ele entra por causa disso. Porque é um jogo pesado, é um jogo euro que cobra e rapidinho você resolve ele. O próximo jogo da lista é A Fake Artists Go to New York. Ou seja, os artistas falsos vão para Nova York. Eu registrei só quatro partidas, mas é bem provável que eu tenha jogado mais. Porque eu joguei ele no Ludopatas e ele é aquele jogo que flui muito rápido, não existe setup. É um bloquinho para cada um, o artista falso desenha lá e todo mundo tem que tentar descobrir quem é ele, né? Esse é o plot do jogo, não tem muito mistério. Mas ele brilhou justamente porque é muito rápido explicar como o jogo funciona. Você tem que fazer um desenho para passar para os outros e depois os outros tem que tentar adivinhar qual o desenho, e o que desenhar errado é o cara que é o artista falso, então tem que tentar descobrir quem é o cara que está fazendo a arte falsa. Enfim, não tem muito mistério. É um jogo que eu achei bem ok, um jogo que eu achei sensacional, mas joguei bastante pela facilidade de fazer a mesa acontecer e pela quantidade de pessoas, né? Eu joguei com 6, 7 pessoas. Então você consegue juntar uma galera boa, naquele final de noite, tá todo mundo cansado, não sentava numa mesma mesa e jogava e se divertia. O próximo da lista é Rummikub. É uma das grandes surpresas do ano. Esse jogo sempre tava ali na estante, nas lojas de brinquedo que você vai, na seção da Grow, ninguém compra, todo mundo deixa de lado, e é um baita jogo, é um jogo sensacional. Que eu nunca conheci, que eu nunca tinha jogado. Fui apresentado a ele no Spa dos Jogos em Maceió pelo meu brother Fel e brilhou. A gente jogou ali, foram quantas partidas? 4 ou 5 partidas. Foram 4 partidas de Rummikub com o total de tempo de jogo de quase 2 horas, 2 horas e pouquinho.
Então ele flui muito rápido, desenvolve muito rápido. É bem desafiador, é bem inteligente. Você tem que fazer as combinações dos números ali para poder ganhar. Então a regra dele é simples, ele é mega elegante. A regra é essa, você tem que botar cores diferentes e números iguais. Acabou, e fazer tantos pontos, tantos números, então um valor X lá. Então ele é bem prático de explicar as regras. Setup é pegar, embaralhar tudo, compra X peças e vai jogar. Funciona muito bem. Muito sensacional. Se você não conhece o Rummikub, ele vai aparecer aqui na lista de menções honrosas também, porque foi um dos jogos que mais me chamou a atenção esse ano. E é 150 prata, 170 prata. O link da Amazon dele vai estar aqui embaixo, se você quiser comprar, é sensacional. É baratinho e é um baita jogo. O próximo da lista é Marrakech. Não tinha como não ser um dos jogos mais jogados do ano. Primeiro, eu tô há anos querendo jogar o Marrakech. Ele tá na minha lista de desejos há maior tempão. Ele ficou out of print e, graças a Deus, a Conclave trouxe ele pro Brasil. Eu sou apaixonado por esse jogo. Tem review dele no canal, se você quiser conhecer depois. E o que faz ele figurar entre os mais jogados é essa minha sensação. Eu joguei ele... Deixa eu ver quantas partidas eu fiz dele. Eu fiz 4 partidas dele. Eu acho que até fiz mais partidas, mas eu não registrei aqui. Eu acho que eu não registrei, o que eu fiz no Se Joga. Devo ter feito mais 5 ou 6 partidas, sacou? Mas tem aí, meu irmão, mais de 2 horas de jogo de Marrakech. Gosto muito, setup quase inexistente e super elegante. A regra é, qual lado você vai botar o cara, rola o dado. Caiu no do amiguinho, tu paga, caiu no seu, tu não faz nada. E sempre depois que acontece isso, você bota um tapete, acabou. Não tem mistério, o jogo foi muito rápido e eu deveria ter jogado ele mais vezes, mas ele só chegou para mim no segundo semestre, se eu não me engano. Eu acho que eu só recebi ele em setembro, não sei se foi agosto ou setembro que eu recebi ele. É bem provável que ano que vem ele figure também entre os mais jogados, porque para mim tá entre os melhores abstratos que eu já joguei. Gosto bastante do Marrakech, estava há anos doido para jogar Marrakech e não conseguia. Mas a Conclave trouxe pra gente aí felicidade. No link aí na descrição aí embaixo tem um link para você poder comprar o Marrakech e fortalecer o Aftermath. O próximo da lista é Gloomhaven Jaws of the Lion. Fato que ele tá aqui por ser o Jaws of the Lion. Se fosse o Gloomhaven normal, ele não estaria. O Gloomhaven normal você tem que fazer 50 porrada partida, quase 100 partidas para você poder jogar. E o Gloomhaven aparece... Por ser mais enxuto, são 25 missões. Eu joguei 4 missões, né? 4 ou 5 missões? Deixa eu ver aqui no BG Stats. Joguei 4 missões dele, né? 4 cenários dele. Pô, quem viu o jogo é um livrinho. Tu anda o livrinho ali. Então tu não tem que fazer setup de mapa, de procurar tile. Pô, isso já agiliza pra cacete. Só põe os monstrinhos, põe as suas personagens, põe os seus personagens e cai dentro. Então eu joguei, se eu não me engano... Foram 2 dias, 4 partidas. Então eu joguei 2 num dia, 2 no outro. Então é só sucesso. Se você quer ter uma experiência de Gloomhaven, mas não tem o tempo para ficar jogando 100 missões, né? Você tem aí, ó, Gloomhaven Jaws of the Lion, entre os jogos que eu mais joguei esse ano. Foram 4 sessões. E quantas horas? Acho que não passou de 4 horas. Não passou de 4 horas. Foi 5 horas e 10 no total. Então foi 1 hora e pouca para cada sessão, para cada partida dessa. A sessão foram 2 sessões, a gente jogou foram 2 quinta-feiras seguidas na Estante 42, 2 missões num dia, 2 missões no outro. Palatável, né? Como eu já disse, o Gloomhaven, Presas do Leão, ele é palatável. Muita gente fala, ah, mas não dá a experiência completa que o outro dá. Cara, para tu ter uma experiência completa no Gloomhaven, tu vai ter que jogar 100 partidas. Na verdade, eu considero que no Gloomhaven normal... Você vai ter a experiência completa do jogo quando você aposenta o primeiro personagem. Você vai entender que vai ter que jogar com um personagem novo, redescobrir como jogar com um personagem novo e por aí vai. No Jaws of the Lion não rola isso, então você consegue ter a experiência da história, da campanha inteira, né? O que no Gloomhaven você vai ter que fazer mais de 100 missões para poder ter. O próximo da lista é um que todo ano tá entre os mais jogados, é o nosso fim de noite oficial. Sacou da galera, todo mundo curte ele, é só sucesso, é o No Tanks.
Já falei isso aqui várias vezes e vou repetir. O No Thanks, ele é ótimo pra abrir e pra fechar a noite. Enquanto tu joga, tu não joga uma vez só. Então, todo ano, ele tá sempre figurando entre os meus jogos mais jogados. Esse ano, como é que foi os números dele? Foram 5 partidas, foram poucas. Teve ano que eu já joguei 16. Deixa eu ver aqui. Deixa eu voltar pra 2020, que eu joguei metade do ano só por causa da pandemia, foram 4 partidas. Mas 2019, o No Thanks fechou como o jogo mais jogado que eu joguei. Foram 27 partidas de No Thanks. Então ele não tá de bobeira, né? Obviamente 2022 aí, início do ano, a gente ficou meio ali na criança da pandemia, não voltava 100%. A gente tá voltando agora a ter eventos, a ter os encontros regulares, semanais agora. E o No Thanks fecha com 5 partidas e com aproximadamente 1h10 no total dessas 5 partidas. Ele é o fechamento de noite oficial da galera. Depois que a gente joga, não sei o quê. Ah, vambora. Pô, não, pega o No Thanks aí, vamos jogar o No Thanks rapidinho. Pô, acabou. Distribui a carta ali, tira as cartas do bolo lá pra não contar. Dá as 9 fichinhas pra cada um. Segue o baile, vambora. Só sucesso. Se você ainda não tem o No Thanks, tenha ele na sua coleção. E aqui na descrição vai ter o link para você poder comprar ele na Amazon e fortalecer nós. Em segundo lugar na lista de mais jogados de 2022, o Azul. Outro jogo que me surpreendeu, porque não é um jogo novo, né? Não é uma novidade. É o primeiro dessa saga que está virando o Azul. E não esperava que ele fosse ficar entre os mais jogados do ano. Mas nos eventos que eu fui, né, eu fui para Ivoti, né, fui para Maceió, muita gente gosta de jogar o Azul normal e eu acabei jogando várias partidas, cara. Bota o Azul na mesa aí, vamos jogar rapidinho. Joguei com a galera nas lojas também, nos eventos. O Kaká pediu para jogar o Azul, volta e meia tem alguém pedindo, então me surpreendeu. Mas como eu falei, esse ano tá sendo um ano da volta, né, da pseudo volta ao normal, e ele é o segundo jogo que eu mais joguei, com 6 partidas, não é isso? Com 6 partidas. Como eu falei para vocês, o No Thanks, ele ganhou em 2019 com 25 partidas. O segundo de 2019 foi o Cryptid, com 9 partidas. Então eu não joguei tanto quanto nos anos anteriores, né? Quanto 2019, que foi o último ano normal nosso, sacou? Mas a gente está voltando. E o Azul se destaca por causa disso, né? Ele é um baita abstrato, ele é mega rápido de explicar. E ainda tá aqui no coração da galera, né? Entre os azuis, é o que geralmente a galera mais curte jogar, é o primeiro azul. E o jogo mais jogado de 2022? Seven Wonders Arquitetos. Ó, eu já sabia que ele ia ser o mais jogado desde o início. Quando a gente fez o setup lá no primeiro semestre, que eu abri, que eu vi os estojinhos já separados. Em cada estojinho de maravilha já tem a regra do poder especial. Cara, é sensacional. A explicação de regra dele é bem rápida. É você pegar, distribuir para todo mundo e falar, ó, tu pega a carta da esquerda, carta da direita ou a carta do centro. Esse tipo de carta faz isso e essa, são 3 tipos de carta. Né? Explicou esse tipo de carta? Acabou, segue o baile. Cada maravilha tem a sua explicação ali. Então é de comprar em algum lugar, compra do seu, pega 5, escolhe um, volta para lá. Não tem muito mistério. Né? As regras são bem simples e ele flui muito rápido. E aí você ficava jogando várias partidas direto dele, sacou? Eu terminei um ano com 8 partidas, não foi isso? Com 8 partidas e com aproximadamente 4 horas e pouco, ou seja, era meia hora por partida, bem dinâmico, bem rápido. Eu já tinha certeza que ia ser assim, que o Seven Wonders Arquitetos ia ser o jogo mais jogado do ano. E aqui tá contabilizando só que eu joguei de versão física. O que eu joguei no BGA não tá no GB. Eu joguei muita partida dele no Board Game Arena. Então ele se destaca aí por ser um ótimo jogo. Eu não falo que eu não acho que ele é melhor do que o Seven Wonders normal. Eu acho que ele dá uma outra entrega, né? O Seven Wonders normal ele vai funcionar com uma galera que já tá mais acostumada a jogar. O Seven Wonders Arquitetos ele pega uma galera mais nova no hobby, né? Um pessoal que não tá muito dentro do hobby. Ele é um family game, mas ele é mais palatável para quem tá começando. Enfim, só sucesso. Jogão pra cacete.
E acredito que em 2023 ele continue aparecendo aqui na lista dos 10 mais jogados do Aftermath. A gente não vai deixar ele de lado, o pessoal gosta dele. Eu tô com ele na mochila aqui direto, levando pros eventos, levando pra jogar. Daqui a pouco eu tô indo jogar também. Vou botar ele ali porque ele virou esse fechamento rápido da noite. Como é rápido fazer o setup e jogar, ele tem encaixado muito bem, né, no fechamento de noite dos grupos. E lembrando, na descrição do vídeo tem um link para você poder ir lá comprar ele e fortalecer nós. Rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Eu quero relembrar você que essa é a última semana para você poder fortalecer o Natal Solidário do Aftermath. Vai na descrição do vídeo aí, tem um link para você doar o Lar Maria de Lourdes. Se você não puder doar, eles têm um esquema de você poder fazer doação de roupa para meninos e para meninas. Você pode também no perfil deles do Instagram. O link que tem aí é o perfil do Instagram deles, não é o site, tá? Você pode ir lá procurar ver qual é. Se colaborar via Aftermath, você vai poder trocar o dinheiro que você colocou por cupons para participar da Mega da Virada do Aftermath aí, que vai rolar no final do ano. São dois cupons de R$500 aí para você gastar nos patrocinadores do canal, beleza? Se você é novo por aqui, já se inscreva, dá aquele joinha para fortalecer, compartilhe aí nos grupos do WhatsApp para difundir o Aftermath. Beijão, forte abraço, tamo juntos. Já teve um Feliz Natal, Feliz Ano Novo. Até mais.